Que isso? Vamos dar início a mais um vídeo aqui no canal do Igor. Primeiramente, deixa o seu like e se inscreve no canal meu. Isso! Pra ficar legal, se inscreve no canal. Isso aí. O que você tá fazendo, filho? Meu Deus! Que gostoso, filho! Tem que tirar o sapato e ir aí com você? Sim! Acho que eu não vou, não. Não é nada, é rasinho aí, Xé. Que lugarzinho bom, filho! Gostoso aqui, né? Muito bom aqui, Igor. Brinca você, amor. Oi, Igor, conta pro pessoal onde você tá? Lá é muito fundo? Então não vai lá, então. Vem pra cá. Vamos ver. Ah, esse aqui não não. Bem, se cresce tudo, né? Não, não, só fazer. Viu, Dadão, ilha? Olha. O peixe você tá vendo o peixe aí, mãe? Não, peixe não. Combinação. Eu não vendo nada. Ah, filho, lá. Vai aí perto. Olha, Igor. Vai perto, olha, vai aí perto. Tem uma carpa aqui faz. Vai, Não cai lá, Para de filho. falar, Igor. Eu sorteei uma carpa aqui faz 8 anos, ela faz uns 5 quilos quando eu sorteei. Nossa, agora. Olha, filho. Dou um barquinho, um botinho, velho. Não dá no meio. Ai, que delícia aqui, né? É? Sabe que é bom você comprar na chapa que quero ver aquela capota de Kombi. É mesmo? Deixa eu tirar uma vara lá. Tirar uma folha lá no grau. Dá pra ir lá no meio, né? Ai, que gostoso. Gostoso? Que delícia, cara. Fundo aí? Mas ele ia nos 3 metros no meio. Nossa, é fundo? Nossa, a água ainda ali já foi. Olha, Igor, de peixinho lá, filho, lá. Tudo comendo raçãozinha lá. Não, Lá, Igor, pulando, Igor. esse dia, ó, rapaz, ele mandou pegar para um lado.
Estamos aqui na sombra. É na escola. O que vamos fazer aqui na sombra? Sim. Vamos lá ver os peixes. Se for brincar na aguinha. Agora nós estamos indo embora para nossa casa, né? Nossa, Walter do céu. Buraco, cara. Muito buraqueira, credo. Olha, até doidinho, botão de